sofrer de amor. Amor. Meu amor, não consegui dormir Me direito. Por direito. favor, diz que vai Que vai voltar voltar pra pra mim. Vai é mim. que Telefona. Só pra dizer. Não sei a letra. Ah, para, né? Se já foi inscrito, se inscreve de novo. Sim, se for inscrito, se inscreve de novo, velho. Aproveita. Cadita mandou Ouviu não aí, né? daqui o pulingue. É, Foi pra então. você, eu achei indireta. Então, eu vou falar não daqui o pra ninguém. Quem é essa ID aqui? Se o Grok é a rotação, quem é essa? Ah, não. Tô Faz contra comigo não, vilão. Kimi. Ah, Na moral, meu qual foi? amigo. Qual foi? Faz Qual foi? comigo não. Vilão não, cara. Vilão me mandar pra torre. Faço não. Nossa. Kimi tá chatinho aqui, hein, velho? Vilão ajudaria também. Nossa, O Rilão escolheu, tá? a música aqui atrás tá estourando, velho. E se for pra dizer que acabou, não dá, velho. Muito bom. Tá vazando aí a música, não, né? Tá não. Demorou. Olha esse Rilos, meu brother. Não, isso aqui não é de Deus, não, na moral. Eu já tô mandando recuar. Nossa, como eu formo assim, produção? Rilos, sai dessa canice. Tá, pelo menos a Kimi não me frisa. Frisa! O Rilos. Devolva a minha fantasia! Nossa! Fui com Deus, fui com Deus, fui com Deus. Não dá. Ah, não, velho. Linguiça ali no mid, ó. Boa, mano. Ih, acho que linguiça foi com Deus, hein? Ou quase. Isqueira. Ah, mano. Vilão quer brincar de frisar o cara que inventou o freeze de lane, tá ligado? Aurora? Eu. Yek. O counter de Yeah. todos os heróis. De tudo e todos. Groqueiro tá aqui no topper. Ó, peguei ult, velho. Ah, não, mano. Ah, velho. O máximo que dá pra fazer é stunar. Mano, a Kim vai ficar forte, pô. Por causa da vantagem que eu tô dando pra ela. Quer inverter? Não, não, tá safe. Espera acabar os minions do Gold e qualquer coisa nos diverte. Tá, suave. Se bem que você viu o feitiço dela, correr, eu acho que você pega ela, hein, pô. É, ela tá de avançar, meu. Ult dá uma parada braba nela. Ah, inspira, inspira. Ah, ela não vai Levaram. morrer. Olha lá, quem já tá aqui de novo. Ai, maravilha. Ah, vai ter foco. Se tu, pior que se tu subir, vão te focar Ling aqui, vai você me tá ligado? pegar, Ling vai me pegar, Ling vai me pegar, Ling vai. Vai nada, Não você vai sai nada, aí, eu consegui sair. lá, ó. Nossa, velho, quase que eu fui com Deus. O problema é que alguém ficou pra morrer. Quem foi? Não sei, mas não sendo eu, tá bom. Não sendo eu, tá Olha, bom. olha a vida da. Boa, mataram. Ah, o Hilo pegou o bagulho, mano. A galerinha Só que a gankou é ult diferente. desse cavalo me trola. E é cão, queria falar nada não, hein? Mas dia 16 de abril vai chegar a skin, dia 17 é meu aniversário, então, né, amigo? Mané, ó. Né, amigo? Isso que dá uma Ai, flash. honrinha. Como é que eu morri flashando? Não sei. Eu flashei pra sair do bagulho e caí morto do outro lado. Tá bom. Juntos somos muito, porque o Grok tá aqui. Olha Já pras colinas. a minha vida. Olha a minha vida. O Ling tá aí, né, mano? Tá. Boa Beleza. sorte. Quase que eu fui com Deus, velho. Mano, a rotação dos caras tá muito pra mim, velho. Tá maluco. Tá, porque a rotação dos caras tá muito pra ti. E eu não troco com a minha própria side, tá ligado? Sim, velho. Mas tá contra o Hard ou contra o Grok? Contra o Rylos, o que é pior ainda. Nossa, Queria eu estar contra velho. o Grok. O Rock é mole? Queria eu estar contra Mano, o Grok. faz caçadoria, que dane-se. Ah. Caraca, bem que deveria ter uma Ah, caçadora pra quando na mago, lane eu né? começar a rotacionar pra vocês. Não, não, eu já vou subir. Só espera 5 minutos pra acabar 6 minutos de gold, tá ligado? Não, vou começar a rotacionar pra vocês aqui que. Ver se a gente arruma alguma coisa, tá ligado? Porque no top eu não vou arrumar. Ó, Hilos aqui, ó. Hilos desceu. Ah, mano, tá complicante, velho. O pessoal tá maltratante, velho. Pelo menos a Kadita matou ali, ó. Ah, eu ainda levei torre aqui. Consegui tirar o cara da lane pra conseguir levar a torre, tá ligado? Kadita foi com Deus, pô. Será que o Digger vai também? Acho que vai.
Cuidado, Dairote, não morre pro cara não, Dairotão. Não, velho. Mano, eu tô ativando espiral, o bagulho não vai. Olha lá! Meu jogo mudando o foco sozinho na minha ult! Ô, Mutum! É complicante, complicante, Mutum, complicante, velho. Eu focando um, jogo indo pra outro, depois trocou de novo o foco pra ter noção, Yek. Eu morri, hein. Ih, foi com Deus? Tô telando, hein, tô telando. Digger salvou. Salvou demais, velho. Digão salvou. Nossa, na moral aqui, Digão, pra você. Muito obrigado. Digui, Ah, brother. Mano, eu vou gankar agora. Dane-se. Se bem que vai ter esses minions aqui. Quer inverter não, pão? Contra o Healers tu clica. Calma aí, que enquanto não fechar a caçadora, eu não clico contra ele, não. Beleza. Eu já tô finalizando, Minha torre já era, se pá, hein? É, já era. Muita gente. Eu vou tentar até colar, mano, mas... Nossa, olha aqui, ó. Ó a maldade. Link mano, vai... se tiver um aqui, a gente pega. Link vai aparecer aí, se pá, então ele vai vir atrás de mim. Eu tô voltando andando pra base. Ah, mano, vou ter que flashar, vou ter que gastar minha ult pra sair. Nossa, eu tenho tanta falta da minha 1 antiga, velho. Um 4 stack. Eu já vou subir lá, pão. Já vou ir subindo agora. Pode ser ou não? Beleza, pode subir, Vai lá. Eu já viro aqui pro bot. Vai lá, vai lá. Sei lá, o jogo parece que tá esquisito. Não tô entendendo o que que tá acontecendo, tá ligado? Não, tipo, a galera, tipo, joga bem com o herói, mas pecou um pouco na rotação, velho. É, eu não sei. Também não sei se a culpa não é minha, não, tá? Aí, Darotão, garanta. Não tô fazendo nada no Hylos ainda, pô. Vou... Nem cosquinha? Não, nem cosquinha, velho. Ele deu risada. Um pouquinho, pelo menos. Ó, fechei a caçadora. Agora eu quero ver ele rir. Beleza. Nossa. Grok tá dando... Grok tá dando dano físico, né? Isso. Fazer imune, então. Então, acho que eu vou fazer voz do vento logo, dance. Ó o Grokzão aqui, ó. Foi com Deus já. É, Healer desceu. Ô, Dairotão, tá dando dano, hein? Meu herói, meu Deus! Atravessa a parede, Woman! O time deve ter voltado pra cá, né, mano? Acho que sim, pão. Porque tava aqui meu Grok lá. Caraca, velho. Ô, Yek, pega o meu corpo, velho. Oi. Pelo amor de Deus, tô sendo muito focado, mano. Eu estou nervoso. Ó, pensa pro lado positivo. Se ninguém vir aqui, a torre cai. É, tem isso. Olha lá, ninguém. Ó, o Healão aqui. Que já, merda é essa de dano do Grok? Velho. Ó, tô aqui, tá? Não, vou pegar esse bloquinho emprestado, velho. Ah. Aí que a Dita falou pra recuar na hora que era pra ir avançar, mano. Aí. Ó, o Grok. Ó, o Grok aqui, ó. Vai, perdemos a torre. Quem liga pra torre, velho? No jogo de MOBA? Tem mais nem recurso. Não, galera, não traz o cara pra mim, Darote. Ah, vou ter que sair, mano. Vou ter que sair, não vai dar certo, não. Olha isso. Ai, meu Deus, será que eles vêm? Eles vêm Lord, será? Provavelmente, sim. Ou... Como não bane o quê? O Grok? Será que ele tá falando? Então, Lord, eu vou tentar ir lá. Digger, dá visão do Lord, mãe. Vai não, Pom, vai não. Confia, meu nome é Size Mobilete. Eu falei que meu nome era Size. Eu falei que eu ia pegar o Lorde. Linguiça tá aí, cuidado. Que Ling! Ah, não! Nossa, mano. Eve tá um nojo. Boa, Digger. Agora eu tive a ult, pelo menos. Ó, te vem inspirar. Bora, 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 bora. Vai porque eu tô tankando. Só vai. O Lorde vindo, mano, recua. Ah, não, ai, matei pelo menos. Só, só dale. Ó, vê se eu pego esse red aqui. Pelo menos depois que eu fechar o imune, eu vou conseguir fazer alguma coisinha a mais. Ó, o Ling tá morto, velho. Dá pra nós avançar agora. O que, que você acha?
Não sei, pão. Batata, batata. Ah, nosso forte é a Kadita, tá ligado? A Kadita tá sem ult. Já tá com ult. Ah, mano, olha isso! Pô, na moral, velho. Que herói nojento. É. Tá desumano. E é, quer te ver o hack. Fica quieto, não fala pra ninguém, tá? Sabe qual é o nome desse hack? Modo sério, para de me focar, por favor. Foca nós, não. Não foca nós, não, mano. Você viu, né? Você viu, né? Vive. Se você acertar dois na Kimi, eu mato. Tá. Velho, o problema, pra mim o problema não é a Kimi, não, velho. Eu acho que é a... A Eve e o Ling. Pra botar meu flash. Ó, ultei. Mano, eu prendi o Grok aqui. Pega kill. Nossa, boa, Kadita. Boa ult. Ah, morri. Tá bom, boa. Vou ter que base, velho. Minha vida. Vai lá, Digger. Vai lá na Kadita. Nossa. Digger tá de vida cheia, mano. Estranho, velho. Estranho. Faltou meu dano ali na ult, mano. Tô chegando. Não, tu deu dano até no Grok. Ah, ela corre mais que eu. Pra direita. Tarde demais. Solada, lixo. O que foi? Não, eu ia falar, chega pra direita que ela vai atacar o... Não, tá... ela atacou e cancelou já. Como é, eu não vou lá atacar o Lorde nem ferrando, tá maluco? Não, sai, deixa, humilde. Nós não faz Lorde rápido, velho. Faz, Darot faz. Não, Darot faz, Darot, Darot. Príncipe do Abismo! Só que agora, ó. Olha o dano que eu já dei no Glock. No Glock? Já tirei o Glock. Glock. O cara sacou da Glock. Corre, virou ADC. Ah, eu trolei a Kadita sem querer, mas tá bom. Você é a ult do Ling. Ah. Nós merece perder, velho. Nós merece perder. Merece, mano. Ah, não. Vai ter follow-up aqui, família? Morri. Ah não, velho. Depois de chegar nessa conclusão que nós merece real perder. Oxe, nem a Kadita foi lá e matou mesmo, hein? Kadita é braba, hein? Caraca, Dario. Como você perde um smite desse, velho? Cara, nem tinha mais. Vacilo. Tá, poxa. Ih, desenhou um pinto no chão. Não foi, não. Bora que eu sou a front. Olha o linguiça aqui, velho. Acabando com a minha vida. Só recua a base, pô. Tô base. Consegui sair vivo ainda porque o pai é bom, mano. Esquece, é um dom. Mano, fechar meu rugido. Acho que eu consigo fazer alguma coisa. Rau. Só a 2 cancela a ult da Eve? Cancela não. Eu acho. Revelei o Harvus. Linguiça tá aqui também, tá? Demorou. Pera aí, deixa eu ver o que eu vou fazer agora, mano. Um item, pelo amor de Deus. Eu vou tacar um Datena aqui já. Acho que eu vou fazer imortal, velho. Cara, a Eve tá me disposicionando o tempo inteiro, meu irmão. Tentei isso, só que não deu, não. Só precisa ativar minha ult, velho. Tô de olho no linguiça aqui, ó. Ele já tirou 2 ults, mano. Boa, Digger. Boa ult. Mas que eu perdi a minha também. Nossa, mano, a galerinha... Mano, olha o dano dessa galera, velho. Em questão de segundos. Nossa, que o Link fez? Ah, ultei, vamos. Para, bom, tá aqui ele, ó. Ai, meu Deus, jogo.
Morri. Nossa, não dá, velho. Perdemos não, perdemos não. A Dita jogou demais. Resetaram o Lorde ou não? Não. Tô chegando então, tô chegando. Eu tirei foi ah, aqui. Ah, resetaram meu. Sim. Eu stuno ele, hein. Vai, pão. É nossa hora de brilhar. Pega, pega, pega. Menino humilde. Garoto, é aqui o humildade? Bom, só vou tentar pegar isso e bora, Lorde. Não dá, Ling vivo. Não tem problema, sai isso também. Ah, Darf tá morto. Puxa top. É, puxa top aqui, ó. Vai lá, vai lá. Cada tiro é milimetricamente calculado. É, ganha as lane então. Nossa, nós não levamos mid até agora, velho. Onde vocês levam enquanto eu puxo top aqui, então. Ai, meu Deus, meu fone tá caindo, pera aí. É, se levar cair é complicado, mano. Ah, mano, ele me levantou. Digger, na hora que o Digger voltar. Qual foi, pô? Lorde garantido, nunca critiquei. Bora. Só bora. Abrir essa moita aqui, né? Vai saber. Vou pegar esse red aqui, ó. Eevee tá ali em cima, mano. Como eu tô sem imortal já, eu vou fazer um Athena. O Lorde tava mandando break ali no top. Andando no break? É, ele ficou parado olhando pra parede, tipo, vou ou não vou, vou ou não vou. Isso, obrigado, cara. Ele tacou a pedra no Lorde. Tô chegando aí. Bom, vou ficar do teu lado pra te proteger. Cuidado bora, aí. Bora, bora, bora. Vou ativar meu ult aqui. Vou tentar. Lorde. Meu Deus, meu foco tá muito estranho. Boa, ganhamos o jogo. Boa, Kadita. E agora? Gastei meu imune, velho, mas foi por uma boa causa. Nada aqui, ó. Boa. Ah, pelo menos esse eu mato. Tive até inspirar. Nossa. Droga! GG, achei fácil. Wither, aborte. Foca aí, foca o homem do pai, rapaz! Nossa. Size, como é que foi jogar contra o Trévolos? Quem é esse? A DC da, se eu não me engano, da... Esqueci o nome do time, mas da MPL. Tá na MPL? É. Ih, achei fácil, era bot? Não sei se é a conta dele mesmo, dá uma olhada aí, mas eu acho que era. Vamos ver, família, vamos ver. Se é que tá falando... Não lembro se era DC, se ele é mid, acho que ele é DC mesmo, é Gold Lane. Tô nem aí, o pai é bom, é o que importa. Esqueça tudo. Deixa eu ver se é ele mesmo. Da Zodiac Sport? É ele mesmo, da MPL. GGIZ. É, ele é o que tô. Da MPL. Ele e Eternal.